Ah, eu nunca fui gay. Foi beijando seu irmão? Ah? Tô confundindo a cabeça da menina, do menino. Oi, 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 bonita. Gatinha, Ah, gatinha. não sou eu, não sou eu. Gatinha, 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 gatinha aqui. Gatinha na área. Gatinha, gatinha, gatinha. Gatinha. What the fuck? Ela deve estar imaginando, o cara é mó retardado, velho. Não tô explicando, tá? É uma fruta isso. O quê? Não é. Não é uva. Apples também não é. Que é? Eu nunca vi uma pera. Vídeo certo. Banana, bota aí, banana. Grapes! Uvas! Como assim? Mas eu escrevi o. É o quê? O que que é? O que que é? Grapes. Ah, é budite de inglês, é. Não. Sim, Jamais tá desenhando. desenhar, não construir. Nuvem. Cloud. Cloud. Não. Ah, isso é fácil, né? É. É assim? Fala no Ai, Skype. consegui, velho. Fala no Skype o que que é. Ela não tem microfone, entre aspas. Não, fala pra ela escrever no Skype. Ah, tá. Entre aspas. Entre aspas. Snorlax. Que é isso? Snorlax. É um Se Pokémon? ela tivesse acertado, tipo. Nossa, eu nunca que ia pensar num Pokémon. Tá, é vermelho. Ó, temos uma hipótese. É vermelho. É um Sai do cu da Pokémon. minha frente, meu Deus. É um Pokémon. Sword. Não é Sword. Começa com F. PVP. Eu Fightning. sei. É. Ah, Fight. não, não é assim. Fightning. Ah, não, velho. Eu sabia a palavra, só não sabia Caraca, escrever. eu escrevi, cara. Quando eu escrevi, acabou o tempo. É Eu vou botar até buitite em no inglês. F1 que melhora. Como assim? Ponto. Cake. Glass. Glass? Não. Olha o que eu escrevi no chat. Gar. Girl. Real girl. Girl. É garota em inglês. Ela não podia ficar olhando pra gente, não? Seu inglês é bom, hein? Hein, fera? Seu inglês é muito bom. De quem? Seu inglês é muito bom, cara. Cloud. Oh, fuck it. Close. Walter. Walter. Inglês ou nota 10? Não sei o que que é. Você não sabe o Parecendo que é uma calça de inglês? alguém. Você não sabe o que é inglês? Seu inglês é péssimo mesmo, né, cara? Você não Class? sabe o que é inglês? Shift. Shift. Não, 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 passa Short. direto não, passa direto não, passa Falei direto que tava não. parecendo uma calça. Aff, Meu velho. Deus, eu tô. Nossa, esse Qual daqui é épico. é? É o que é? Que Ah, não, é? pera. Eu não vou falar não, cara. É muito fácil. Caraca, caraca, velho, eu consegui. Sou foda. Que é isso, mano? Caraca, o Creeper, cara! Aí, tava perfeito. Mano. No, que é fácil. What? É o Velho? quê? É o quê? Que ilusão de ótica é essa, cara? Tá no Tipo, Skype.
Uma escada e depois não tem nada nela. Tô louco. Para. Que é hang? Sei lá. Hang Fome. é não, não é hunger. É hang. Peraí, Ah. Google. Ah, eu sei que é hunger. Sabe o que é hunger? Hã? Inglês, É o quê? Hunger. hang de live? Como assim? Deus. Do inglês pro Não, português, deck eu live. que estou se foi um dia, mas depois eu falei. Pendurar, cara. Mouse? Não, foi um dia também antes. Não, eu tô sabendo. Isso é um rato, mano. É, eu estou falando de emprego. Mouse. Caraca! Monkey. Monkey. Monkey! Monkey. Ai, que é? Correr não tem muita graça. Tem o dobro da graça. Bigodes. É bigode. Eu não sei escrever bigode. Ah, Alguém escreve bigode. bigode? Tá. Dog? Não, é muito grande. Bigode. Não é bigode? What? O quê? Vocês estão jogando o What? quê? Game. Tá. How my thing? Mustache. É mustache. Skyne? Que é isso, mano? Mustache. Que é Skyne? Não, Skyne. Como é que se escreve? Skinny. Skin. Tipo, você pega a skin. E Qualquer cor transforma em skin. skinny. Que louco, que vídeo molou, cara. Que vídeo? Legal. Que resenha, velho. Eu A sei que Rerê, aquela. eu tenho certeza que a Rerê tá gravando. Nossa. Milk, é Milk. Que eu não escrevi, dava tempo de escrever. Ló. A Rerê tá gravando, não tá, Rerê? Marcos Rerê. Sim. Aí, ó, falei todas as Nossa, partidas que olha o ela joga, tamanho ela dessa grava. coisa. Maldita Rerê. Já tem mais de uns milhões de vídeos. O HD deve estar cheio de vídeo. Sim. Como Mas assim? ela, tipo, ela não tem microfone, sei lá. Peraí, deixa eu É ver. porque ela grava sem o microfone, ela não Sei. envia. Ela Over, roda usa. uns FPS. Ela usa Nossa! televisão. Não, não vou falar nada. Não vou falar. Eu desisto. Quero sair desse mundo. Quero Eu sair desse mundo. acertei! Eu acertei! Nossa, Olha no chat aí, eu televisão aqui. acertei! Caraca, ela tem 1K de inscritos. Quantos? Ela tem 1.000 inscritos. Quem? A Rê. Não, ela tem uns 14 ou 16. Não, ela tem 1.000 inscritos. I'm ball. Não, ela tem de Handball. 14 e 16, cara. Rose, que é ro Rose? Rose. Rose. Assim. Alguém pode me Uma dizer o rosa. que é? Uma rosa. Desenhei qualquer coisa. Acertaram! É rosa. Nossa, eu desenhei certinho! Eu desenhei qualquer jeito e ainda acertei! Que é? Tubarão. Tubarão? Como se escreve? Como se escreve? Caraca, como se escreve tubarão? Shark. Snake não. Shark.
Nossa, velho, esse Google Earth tem... Acertei. Não. Meu, isso aí ficou parecendo uma sanguessuga. Ficou bem. Vara de pescar. Eu me esqueci o como. Venena! Eu sei que é. Cabana, como se escreve cabana? Pirâmide! Pirâmide. Ah, não, não acertei. Era pirâmide, era pirâmide. Pira, pira, pirâmide. Era pirâmide. Mano, só tá nós três aqui, né? Nossa, Marcos! Marcos, parabéns, Marcos, parabéns, Marcos, Marcos, Marcos. Vamos jogar agora Dragons. 1600 Dragons Escape. Dragon Escape pode ser, mas Dragons não. Eu odeio Dragons. Acho. Lá foi 20. Cara, Dragons é mais legal. Não é não. É, tem que ficar... Não pode deixar o... Dragão bater na gente. Entrei logo no... Eu vou então levou... no Dragon Escape. Esse o outro vídeo é muito levou... engraçado. Esse aqui é o quê? Dragon Escape. Aê! Vai no Dragon. Vou colocar TNT no inicinho, velho.